gente, beleza? Maria Vicky trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, dessa vez eu tô trazendo aqui pro canal mais um minigame. E, gente, dá pra perceber que faz muito tempo que eu não posto vídeo no canal. E o minigame que eu vou jogar é Minecraft. Gente, vamos lá me seguir no Instagram. É o mesmo nome aqui do canal. Vai lá e me siga. Eu tô com poucos inscritos. A Bela Fernandes me segue. Então vai lá, gente, por favor, me segue. E faz muito tempo que eu não faço vídeo. E se vocês querem vídeo de Fortnite, deixem nos comentários e dá um like, se inscreva. E me segue lá no Instagram, como eu falei. Então bora lá pro vídeo, gente. Eu vou criar um mundo aqui no Survival e já volto. Gente, tá criando um mundo e falando de novo pra vocês. Se vocês querem vídeo de Fortnite, já vai deixando bastante like. Vamos fazer uma meta aqui agora? 5 likes, pelo menos 5 likes eu quero. Se não tiver 5 likes, eu não trago Fortnite. Se tiver 5 likes, eu trago Fortnite. E se você é Fortnite, comenta aí 3 vezes. Maria Fortnite.